Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Então nós já somos mais de 69 mil pessoas que acordaram pontualmente, acordaram na madrugada. Deus seja louvado. No mistério gozoso nós contemplamos o nascimento de Jesus. Tenta chegar 4 horas em ponto. Tenta chegar 4 horas em ponto. Coloca o relógio para despertar. Acorda. Tenta chegar 4 horas em ponto. Senão você pode perder algumas ministrações. Você pode perder algumas graças. Então vem, se esforce. É uma alegria tê-lo aqui conosco. Estamos também na TV Século XXI. Que Deus abençoe todos que nos acompanham pela Século XXI.